Start bodybuilding to get a lot of girls. Has, body help, has bodybuilding helped you get a lot of girls? I think that's one of the funny things about bodybuilding is like people think, like, work out to try and get girls. You want to get the six pack and the muscles to kind of show them. And then you kind of fall in love too much with the gym and you start taking it too far. And then you get too ripped and too big. And I mean, I can promise you, most, most girls do not like bodybuilders or competitors. If you're too big and too muscular, they find it kind of gross. When you're too lean, they think you're too lean. I know some girls when I'm like in my off season thinking I'm fat, they're like, oh my god, you're perfect. And then when I'm like a week out from a show, shredded abs, like veins everywhere and stuff, they think it's gross. And they're like, that's too much. I don't like that. So it's a pretty funny thing. Something you might start to get girls actually ends up pushing them away. And also could be why the open bodybuilders hate men's physique so much, because men's physique guys are so much more appealable to girls, whereas girls don't like the bodybuilders. Salve rapaziada, Junior Masters aqui. Quero falar hoje para vocês sobre Chris Bansett, o Sid ele mesmo. Ele acaba de postar uma declaração para sua namorada lá no Twitter. Só para você ter uma ideia, eles estão juntos desde 2017. Quando eles se conheceram, eles já tinham já, tipo, conversado antes e desde então não se desgrudaram mais. O que, que aconteceu? Bom, ele já era um turista em Ascensão e isso faz todo o sentido para você entender aonde eu quero chegar. Quando ele apareceu pela primeira vez no campeonato chamado Mr. Olímpia, ele já ficou lá, sabe, entre os primeiros colocados. Então, a partir daí, ela pegou e começou a mandar mensagem para ele. Exatamente, ela também era uma atleta ela também competia o que aconteceu bom demorou um tempo para o responder porque chegou para ele um monte de mensagens tá só que ela ficou insistindo ela ficou sabe ali mandando mensagem de novo querendo saber e tudo mais quando é que ele vai me responder quando é que ele vai me responder Simples assim, tá bom? E aí, um belo dia ele foi lá e viu a mensagem dela E aí respondeu, e desde então começaram a, a conversar E o assunto fluiu, né? Na verdade Essa é a grande questão Bom, ela longe de ter né, o sucesso dele no meio do fisiculturismo Inclusive ela estava participando, né? Eles participaram de um campeonato chamado Arnold Que é que acontece nos Estados Unidos Bom, o Sidan ele já estava lá, como eu falei, em ascensão E logo depois se tornou campeão do Mr. Olimpo. Eles são juntos desde 2017 e significa que já é uma relação de anos, tá bom? Então nós vamos falar sobre duas coisas aqui. Primeiramente, a famosa frase, os homens lutam para vencer e as mulheres lutam por vencedores. Bom, é claro que se você for um homem virtuoso, um homem, sabe, focado, um homem com futuro, que você está construindo, que você está investindo justamente na sua carreira, ao invés de você ficar manginando, mandando mensagem, ao invés de você ficar pegando, sabe, querendo ficar abordando mulher aleatória por aí, se você fizer isso, Certamente não é você que vai ter que, sabe, ir atrás de alguém. São as pessoas que virão atrás de você. O homem luta, compete, busca status, busca recursos, busca ter, inclusive, mais evidência, busca estar em ascensão. Ele busca projetar o seu futuro. Isso é, inclusive, a função da palavra patrimônio. Né? Qual é o significado? Patrimônio, as conquistas. É para isso que o homem tem que estar direcionado, né? As mulheres costumam perseguir homens que perseguem seus próprios objetivos. Essa é a grande dinâmica e o Sibano tá aí para provar isso. E outra coisa, né, que as mulheres lutam por vencedores. Olha só, por exemplo, ela mandou mensagem, não foi uma, não foram duas, foram mais de três vezes assim, sabe, três dias que ela ficou lá mandando, querendo saber como que eu consigo falar com esse cara. Isso é muito importante. Por que é importante? Porque, meu, quando uma mulher tá afim de você, quando ela gosta de você, quando ela tá interessada em você, ela não vai medir esforços, entendeu? Tipo, ela vai atrás, ela vai responder mensagem na hora certa, ela vai querer, muitas vezes, depois de conversar com você, ela vai querer, sabe, te dar atenção, ela vai querer saber, pô, e aí, tá fazendo o quê, cara? Como foi seu dia? Ela vai querer, sabe, estar junto, ela vai querer estar perto de você. Uma mulher, quando tá afim do cara, ela não quer deixar o cara solto, não deixa o cara por aí fazendo o que ele quer, entendeu? Não liga pra vida dele, não. Ela quer, tipo, saber, e aí? Pô, ela quer estar perto desse cara, ela quer. Quer estar disponível para esse cara. Ela quer conversar com esse cara. Ela quer de alguma forma se manter conectada. É assim que age uma mulher que realmente está interessada em alguém. E como você pode ver, quando a atração genuína bate, né? Olha só o que acontece. Ela fica lá, mandando mensagem, mandando mensagem, mandando mensagem e fica feliz quando esse cara ah, responde. Quando ele responde, o encontro é imediato. Entendeu? Então, essa é a história do Sidan e da namorada dele, Kurt. Né? Como eu falei, é, muitas vezes também as mulheres, normalmente, quando elas entram na vida de um cara, elas querem disputar a atenção. Ela quer reduzir o tempo que esse cara tem com outras atividades que não a incluam, né? Ela quer, tipo, sabe, disputar com a academia, disputar com os hobbies, disputar com, sabe, outras coisas que esse cara faz, até mesmo com o trabalho. Ela quer disputar a atenção, entendeu? Você me ama, então se você me ama, prova. Prova o quê? Muitas vezes abrindo mão de algumas coisas. Mas. A mulher sábia, a mulher que vem muitas vezes para agregar na vida do homem, vem muitas vezes para trazer benefícios, ela vai apoiar você na sua missão. Ela vai ser a pessoa que vai, sabe, te jogar para cima. Existem dois tipos de mulheres, e isso daí todo mundo já sabe, né? Existe aquela mulher que sim, vai te derrubar, vai te enganar, vai te, vai te tirar do seu propósito, vai tirar sua energia, vai acabar com o seu emocional. Existe mulher? Existe, tá? Não tô negando. Mas existe aquela mulher também que, meu, ela vai te levar pra cima, né? A famosa mulher âncora ou a mulher balão. A mulher balão, ela te joga pra cima, ela te ajuda, ela sabe agrega, ela faz você conseguir fazer mais coisas, inclusive ela te potencializa, deixando você mais focado naquilo que você realmente precisa, que no caso do sibano, é a questão do treino, é a dieta e tudo mais. Ela não vai interferir na sua rotina porque fisiculturistas tem rotina, tá? Eles não podem fazer nada fora do calendário. Enfim. Esse é o tipo de situação, entendeu? Ela não tá preocupada em querer sair final de semana, sexta, não tá preocupada com isso, ela tá preocupada justamente o quê? No propósito na performance dele, está preocupada com o seu futuro marido. E é assim que deveria ser. Ah, mas ela vai abrir mão, então, do que ela gosta, ela vai abrir mão, então, de sair, ela vai abrir mão de estar, de tá, sabe, passeando e tudo mais. Sim, ela vai abrir mão de certas coisas para ficar com o homem que ela quer. E quando uma mulher realmente quer ficar com um cara, é assim que ela age. Mas isso é para você ver quando que realmente uma mulher gosta de você. E no caso do Zidane, falando dele novamente, é, ele está parecendo aí que é o cara mais apaixonado do meio do fisiculturismo depois do Paulo Musi. Depois, o nosso querido Paulo Musa é o cara mais apaixonado do meio do fisiculturismo, porque o cara posta foto com a namorada, homenagem para namorada, né? Pô, chama ela de, enfim, uma companhia doce e tudo mais. E o que, que me chamou a atenção nesse post foi o seguinte: além deles estarem numa de lancha e tal, é a forma como ele, ele descreve a situação. O que de todas as bênçãos que ele poderia ter, não tô falando apenas da benção da genética, que é uma coisa extremamente rara, tá? Que ele tem, mas ele disse que de todas as bênçãos, a maior bênção que ele tem é ter a companhia de uma boa mulher. Olha só, se tá difícil, né, para o falar que realmente é uma realidade encontrar uma boa mulher, para você ter uma ideia, né? Imagina para as outras pessoas caras comuns aí, mas no caso dele ele tá dizendo que sim, a maior bênção que ele tem é a bênção de ter a companhia de uma boa mulher. Vamos subindo aqui que eu vou sentar aqui no nosso sofá. Você deve estar tá se perguntando, Júnior, no que lugar que é esse que você tá gravando? Bom, eu tô aqui no Airbnb. Hoje, sexta-feira, eu já dormi aqui, que eu tô gravando os conteúdos para uma empresa, para um, um pessoal. Enfim, vem novidade por aí, né? Mas vamos lá. Trocando ideia então sobre o Siban, o que que acontece, rapaziada? É, o Siban ele consegue tocar junto com a namorada dele, ela ajuda ele em várias coisas, né? Toca os negócios dele, né? Ele tem uma marca de suplementos, ele tem um canal no YouTube, ele tem a rede social que potencializou, né? tipo, Então, assim, ele tá crescendo não apenas como fisiculturista, mas como influenciador, como empresário. E ela ajuda ele demais, entendeu? Ajuda ele demais. Por quê? Porque ele tem uma pessoa de confiança. E aí, uh, pô, essas são as vantagens de você se relacionar com uma pessoa boa. eu vejo muita gente no fisiculturismo, principalmente, né? Grandes influenciadores e atletas de alto nível, que eles estão, sim, sabe? É, digamos. Né, em relacionamentos sólidos, duradouros, relações sinceras, onde você vê que pô, o casal veio lá de trás, não apenas fisiculturistas, né, atletas, mas também lutadores, né? A gente já falou aqui do Edvan Palmeira, a gente já falou aqui, por exemplo, do próprio Conor McGregor e tal. Esses são exemplos de como uma mulher na vida de um homem traz estabilidade e traz também progresso, entendeu? Ajuda o cara a progredir. Você acha mesmo que muitos caras que, sabe, terminam o trabalho, terminam o que estão fazendo, e vão, e vão baladar, e vão cachaçar, e vão, sabe, sair por aí pegando várias e tal. Esse tipo de vida, você pode achar interessante, mas no longo prazo, isso mais te prejudica do que te agrega, tá bom? Isso é, Essa é a grande verdade. Então, parabéns o E aí, eu vou chamar o Cibano de gado? Jamais, entendeu? Pelo menos, pelo que eu entendi, ele, ele é o prêmio. Essa é a verdade. Tá? Quando o homem ele reconhece o próprio valor, ele é o prêmio. Ele não precisa entrar em disputinha, ele não precisa entrar em, sabe, em intriga. Não tem escassez no negócio. Por quê? Porque a mulher deseja ele e coloca ele justamente como o prêmio de todo o sacrifício que ela fez. Ela sacrifica muitas vezes as prioridades dela, sacrifica estar com outras pessoas, sacrifica, sabe, os prazeres que ela tinha, os hobbies que eram, sabe, aqueles hobbies de, de, de uma pessoa solteira. Pra ficar com o cara. Por quê? Porque ele é o melhor, porque ele é o campeão. Guarde isso na sua cabeça, tá? O homem luta para vencer e a mulher luta por um vencedor. Chris Bumstead, o Siban. Ele é o prêmio, rapaziada. Então, essa é a nossa visão de hoje. Esse é o conselho que eu dou pra vocês: que vocês possam se inspirar na história do Sidban, beleza? Tamo junto, rapaziada. Deixe um comentário aí o que, que você achou desse vídeo. É, vejo vocês no próximo, tá ligado? É isso aí, galera. Valeu!